Cartório eleitoral de Itapes estará aberto nesse domingo, 30 de outubro, para justificativa de eleitores que estejam fora do domicílio. O domingo é de segundo turno nas eleições dos municípios de Canoas, Caxias do Sul, Porto Alegre e Santa Maria. Além do cartório de Itapes, as câmaras de vereadores de Cerro Grande do Sul e Sentinela do Sul estarão abertas com postos do cartório, também com mesas receptoras de justificativas eleitorais. O horário de atendimento é das 8 da manhã até às 17 horas do domingo.